queridos seguidores, vou falar aqui, ó, desse pedido aqui que tá em validação em andamento. Tá uns dias assim, ó, que não sai disso de validação em andamento. O que que significa isso, galera? Como eu devolvi o produto nesse caso aqui, não só o meu, como o seu caso também. Eles estão reavaliando tanto a Shopee e tanto na hora de chegar para o responsável, ele vai estar avaliando o produto. Avaliando o que eu falo é conferindo se está lá, no meu caso, o celular, se está lá o carregador, se está lá o fone, se não está quebrado, se não está arranhado, se está lá com os papelzinhos tudo bonitinho, plastiquinho, entendeu? No caso, ele veio danificado. Eu informei a Shopee, gravei antes para eles verem, joguei até no YouTube aqui. Tem vídeo no meu canal do YouTube mostrando como veio o celular. Então, a Shopee, nesse caso aqui, ela vai validar aqui e vai reembolsar o meu dinheiro. Demora um pouquinho, entendeu? Ainda mais no meu caso, que é da China. É da China, demora mais ainda, entendeu? Então, tem que ter paciência. Se o seu produto é da China, então você vai ter paciência um pouquinho aí para estar esperando. Se for do Brasil, é um pouco mais rápido. Galera, eu espero ter ajudado vocês. Dúvida, deixe nos comentários. Se inscreva também, que assim que atualizar aqui, eu vou estar trazendo nova novidade aqui no meu canal. Então, se inscreva. Então, se você se inscrevendo, você vai saber o que aconteceu com o meu caso aqui.